Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é deste pano de prato com este barradinho. Vou mostrar o desenho do pano e todos os detalhes do barradinho. Então, esse pano ele tem este desenho. Já tem vídeo de comprinhas de panos de prato no canal, onde eu mostrei também este pano, com todos os detalhes dele. E esse pano ele tem caseado na volta toda. Caseado simples, com três correntinhas de espaço. E este barradinho. Fácil, rápido e econômico. E ele não fica pequeno, ele fica do tamanho médio. Já tem passo a passo deste barradinho no canal. Está na cor rosa. Vou deixar o vídeo do passo a passo fixado no primeiro comentário deste vídeo, para quem quiser fazer este barradinho. Então, eu já tenho encomenda de 5 panos com este barradinho. Já fiz o primeiro, que é esse vermelho, e vou fazer mais 4. Que a cliente viu o vídeo do passo a passo na cor rosa, aí ela pediu 5 panos com este barradinho. Então, deixa eu virar o pano para mostrar este barradinho virado para cima. Fica assim o efeito dele. Então, pessoal, se vocês gostaram desse pano com este barradinho e quiserem fazer, é só dar uma olhadinha no primeiro comentário que vai estar fixada a aula dele na cor rosa. Então, tem o vídeo da aula deste barradinho na cor rosa e tem o pano também na cor rosa, que é um vídeo anterior a do passo a passo. Se vocês gostaram do vídeo, deixe joinha e até o próximo vídeo.